Tô vindo aqui compartilhar com vocês a minha noite, que foi um pesadelo. Foi um pesadelo tão grande no mundo essa noite, porque esse cachorro que tá aqui embaixo da mesa agora, roncando, ele não deixou dormir a noite toda. Fiquei com pena dele de deixar ele lá atrás, porque não tinha ninguém lá atrás. Então eu deixei ele, trouxe ele pra cá, pra ele ficar aqui, né? Porque fiquei com pena dele de deixar ele lá atrás sozinho e tal. E aí foi um arrependimento tão grande do mundo, que eu acho que eu não faço isso nunca mais na minha vida. E nem filho pequeno tem. E nem filho pequeno temos, mas ele... Ele me acordou a noite toda. Ela aí, ó, só acordou uma vez. Ele só me Sabe acordou por uma quê? vez. Porque ele é puxa-saco. Ele é puxa-saco. Ele só me acordou uma vez. Tá rindo de quê? Aí, vocês vejam bem, olha aqui, ó. Ó, vou mostrar pra vocês agora. Vou mostrar pra vocês agora aqui, ó. Aí, ó. É uma roncadeira o tempo todo aqui, ó, no meu pé, dormindo, ó. Aí, ó. Aí. Ele é da noite. Agora ele fala assim, ó, eu posso dormir, você tem que ficar acordado, tá vendo aí? Galera, olha, esse arrependimento me matasse, eu tava morto já. Tive pena dele, mas ele não teve pena de mim, não. Ele nem pensou duas vezes, me acordava a noite toda, metendo um focinho em cima de mim. E... Ué, ele te acorda pra fazer carinho nele. Você acostumou dando carinho nele, agora ele quer... Pra vocês verem, né? Eu não tive nenhum carinho quando era pequeno, mas agora eu tenho que dar carinho pra um cachorro. Entendeu? E aí a tortura é grande. E essa aqui só fica rindo, cara. Fica rindo a noite toda. Aí. A noite toda não, eu só acordei uma vez, amor. Aí, ó. Tá vendo aí, né? Como que aqui tem alguns privilégios maior que o outro, entendeu? Olha, aí, ó. Dormindo aqui no meu pé e eu não pude dormir. Ou seja, complicado, né? Mas fazer o quê? Ronco. Não é mole não, né? Valeu, galera. Deixe seu like, se inscreve no canal pra ficar muito legal. Fui!